mai, que merda! Esqueci de colocar a parte 2. Let the carnage begin! Teste som, 2, 3. Snake fades into last. Rage jams into first. Bora, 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 bora. Ah, tem que compartilhar. Ah, pé 107. E caramba, essa merda aqui vai dar pau de novo. Bom, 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 bom. The stage is set. The green flag drops. Rip is about to blow. Snake lights him up. Wipe out. E morreu. Is dominating the race. Shred fades into last. Shred is about to blow. Rage was lost out there. Snake jams into first. We errou. Shred fades into last. Lights him up! Last lap! Snake is dominating the race! Rip is about to blow! Ah! Let the carnage begin! Rage is about to blow! Oh, e aí, Fernando? Beleza, cara? Seja bem-vindo aí, velho. Rip jams into first! Ah! Morreu! Snake fades into last! Não
Agora só vou rodar Super Nintendo só. Desisti do PlayStation. Trocentos jogos aí de Super Nintendo, não vou jogar Super Nintendo. Acertei ele, cara. Errou! Tchau. E aí, Thiago Leão? Vim pelo mito? Qual dos mitos? O Super NES é de lei também, né? É, então, Fernando, eu vou... Cara, eu vou começar... Deixa eu abaixar um pouquinho esse volume aqui, tá muito alto. Apesar que esses sons aqui é bem louco, né, cara? Entendeu? Vou ter que começar a rodar só Super Nintendo, cara. Meu PlayStation, eu desisti. O emulador, esse computadorzinho meu aqui é muito... Tá muito zoado. A gente fez um monte de teste, fez um monte de coisa e nada resolveu, então... Eu acabei desistindo. Ah, o Fernando. Ah, o Fernando é mito também, cara. Valeu, hein. Fernando é mito. É que tem tanto mito aí, cara, que a gente não sabe, né? Bora. The stage is set. The green flag drops. Rip jams into first. Green fades into last. Aí que é ouro. Mora na bicicletaria mais assombrada do Brasil. Segundo o maior jornal da Goiânia, existe uma história de assombração em uma casa de minha que só tem dois quarteirões, que todo mundo conhece. Em detalhe, ninguém que conhece a história do menino da história. Entendi nada, mas tudo bem. Minha, quase pegou. Ah, entendeu. Essa... A rua é assombrada mesmo. Pram, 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 pararara, par. Você até decora as músicas. Let the carnage begin! Rift's about to blow! Make jams into first! Rift was lost out there! Essa vai ser fácil. Oh, yeah.
last lap. Rift is about to blow. Snake is dominating the race. Bust you. The stage is set. The green flag drops. Green is about to blow. Phew. Why is it tight? Imuru. Shred is dominating the race. Snake jams into first. Gosta assim. Gostou, né, Fernando? Ai, cara. Ô, Fernando, que tá vendo uns jogos aí pra jogar, cara. Tem tanto jogo no Super Nintendo, cara. Tava vendo até Final Fantasy, cara. Primeiro Final Fantasy que tem, cara. O bagulho é muito louco, velho. O bagulho é muito bacana, velho. Não sei se eu jogo ele. É que RPG é complicado, né, meu? Mas achei bem bacana. Um jogo que eu nunca joguei é Chrono Cross também, né? Nunca joguei, seria bacana também pra trazer. Nunca jogou fazendo nenhum Final Fantasy. É que é grande, né, cara? E é muito difícil upar, velho. Depois não comer. Illusion of Gaia. Esse aí eu nunca vi, não. Então, cara, seria legal, mas, meu, tem uma hora que... Como é que fala? Meu, você não consegue mais upar, meu. Demora muito pra upar. Então meio que trava o jogo, entendeu? Do Super Nintendo, cara. Meu, eu já joguei acho que todos os Final Fantasy, cara. Não fechei nenhum, zerei nenhum. Aquilo que eu falei, chega uma hora, cara, que você trava. Tanto... Como é que fala? É tão difícil. E demora muito pra upar. Então demora muito. Que nem o Fê tá fazendo o Zelda, né, cara? Aquele Zelda lá é muito treta, velho. Ok. O dureza do RPG muitas vezes tem que traduzir as paradas. Não, não tem problema. Assim, só o Final Fantasy 1 que tá em inglês. O 2, 3, 4, acho que até o 6 tá tudo em português. Zelda é gigante, cara. O Fê que joga, tá jogando ele lá, meu, tá fazendo live. Eu falei pra ele, falei, meu, sem chance. Zelda não tem condições de jogar. Eu acho muito difícil aquele negócio de ficar passando por portal lá, meu. Eu acho muito difícil aquilo lá. Caramba. Errei tudo antes. Esse tiro. Entendeu? Acho muito complicado. Final Fantasy acho que seria legal trazer, cara. É que assim, não é todo mundo que gosta, né? Então... Teve alguns Final Fantasy também que eu fiquei travado em algumas partes, mas fazendo live é mais fácil, né? Então fica mais fácil, mas... Tem que analisar bem aí certinho. Jogar primeiro um jogo aí mais... Menos chato, né? Porque RPG é um pouquinho chato. O quê? RPG em live é melhor quando já zerou e sabe jogar direitinho. É, isso aí é verdade. Ficar muito perdido na live não costuma ser bom. Então, o Final Fantasy 1, o primeiro, cara, não tem como se perder. É um sentido só. Vai embora, entendeu? Você não fica perdido. Seria bem bacana, entendeu? Tem o Dragon Ball também, eu achei bem legal. Só que ele buga, tem uma parte que ele buga. Entendeu? Você não consegue mais jogar. Ele trava e buga todo o jogo, entendeu? Eu comecei a jogar, eu até pensei em trazer em live.
Seria legal. Mas esse negócio de bugar aí que me desanimou. Ah, Alface aí, seja bem-vindo, Alface. Aí sim, hein? Aqui é. Ah, tá meio. Deixa eu apertar pausa aqui. Pra... É verdade, entendeu. Alface, baixa caloria live. Eu vou agradecer sua live. Emagrecer na live, valeu. Tem uma porcada de jogos massa para GBA, inclusive. Game Boy Advance, é, também, cara. Seria bacana também. Salve Alface, já emagreceu. Mega Man moço, e em breve eu vou ter uma busca na minha mãe. Vai dormir? Vamos descansar lá, cara. Imagino. Então, Mega Man seria legal também trazer. Mega Man é bem legal. Eu queria trazer o Mario RPG também, cara. Eu queria trazer o Mario RPG. Volta a Maria. Tem que chamar a Maria lá, né? Eu acho que ela não tá recebendo mais notificação minha, não. Acho que o Mario RPG seria legal. Eu não quero um jogo, tipo... O que seria legal... Eu acho que seria legal, é... Tipo assim, um dia fazer um RPG e outro fazer uma aventura, entendeu? Pra não ficar muito maçante. Acho que seria legal. Mas seria bem bacana assim, entendeu? Não! Tipo, trazer um dia traz Mega Man, aí outro dia trazia um RPG, entendeu? Seria bem legal. Apesar que tem bastante hack de Mario, né? Queria trazer uns Mario também, um Super Mario aí, pra dar uma crescida no canal aí. Ai, filho da mãe. Aí. Depois Metroid? Ele é o Metroid, ele tá doido pra me jogar o Metroid, né? Eu sou péssimo Metroid, cara. Eu já falei pra você, Alface. Eu acho que o problema do Metroid... Bom, eu teria que ter a ajuda de vocês, né? Porque senão eu ia ficar muito tempo preso. Questão de caminho, pra onde vai, essas coisas, né? Aí eu ia ficar muito preso, né? Sabia que eu morri. Dorme, fio, Alface. Quer 100% no Metroid. O Fernando, seu passar. O 2.0 não funciona. Você regulou ele mesmo, PlayStation. Ah, eu nem vou tentar mais, meu. Eu desisto.
Desisto. Perde mó tempo, aí chega na hora lá do jogo aí. E todo jogo tem que ficar regulando, não tenho paciência não. E morreu. Eu vou fazer assim, vou fazer uma transmissão do Super Nintendo. Aí a hora que eu tiver uma grana aí, começar a trabalhar, tiver uma grana, aí eu compro um PCzinho melhor, né? E aí eu compro um computadorzinho melhor. Deixa eu começar a trabalhar, né? Vamos regula 2.0, precisamos passar direto pro Rafa, não fica bom. No caso do Rafael tem que Khan também, tudo isso pesa. Khan pesa muito mais, é mais fácil de garantir o desempenho. Ah, mas se você passou no plug de vídeo, áudio, já só usando a mesma configuração software. Ah, entendi, então a câmera que pesa bastante, né? Ah, mas sem câmera é chato, meu. Eu gosto de mostrar a minha cara feia. O que eu posso fazer então, quando jogar o jogo de Play 1, é desligar a câmera. Deixar sem a câmera. Eu posso fazer isso. Não adianta a gente cobrar muito também, porque meu computador não é bom. Filho da rapariga velha. Que é merda. É uma possibilidade, PlayStation 1, PSP sem Khan. Beleza, fazer isso aí. Até 64. É, a gente faz isso aí. Quando eu for rodar de algum jogo de Play 1 aí, eu arranco fora a Khan. Só desligo ela, entendeu? Deixo o quadrinho aí, mas eu só desligo, entendeu? Beleza, vamos fazer um teste aí. Deixa eu acabar esse jogo aqui, eu vou zerar ele. Deixa eu já colocar. Entendeu? Aí a gente faz isso. 5 minutos você sai? Beleza, Fernando. Então, aí a gente faz esse teste aí. Deixa pra próxima aí. Quando... Não, ainda não tenho o carro que eu quero. Saco. Então, aí a gente faz isso aí. For jogar o... Let the carnage begin! Shred is about to blow!
lights him up! Shred was lost out there! Snake jams into first! Snake powers up! Snake should avoid mine! Ooh. Snake fades into last! Roadkill is about to blow! Snake launches himself! Roadkill fades into last! Snake lights him up! Então a gente faz esse teste aí. Beleza? Fades into last. Eu quero rodar o Soul Haver. Aí eu arranco fora a câmera. Last lap. Roadkill was lost out there. Aí toda vez que for PlayStation. Beleza, Fernando, vai lá. Sem pressa. De boas. Ah, tá, umas 5 horas. Antes das 5. Não sei se eu vou estar aqui não, hein. Acho que é da patroa daqui a pouco. Chama aí. Patroa, as ideias. A peguete chama aí. Nossa, tinha nem como fugir também. Nada. Ainda peguei primeiro ainda. Que mentira. Ai, meu Deus do céu. Nossa senhora. De novo? Caramba! Chatice! Last lap.
Tem que decorar onde tá as minas, meu. As minas não, os... O óleo. Peguete. Eu vou aprontando aqui. Não, depois eu faço o teste, Fernando. Não, de boa. Não tem erro, não. A gente faz o teste. Esquenta a cabeça, não. Hoje, não. Eita. Roadkill was lost out there. Shred fades into last. Snake is dominating the race. Quero o último carro já. Não sei se ele aparece na próxima fase já. Nossa, o que que eu fiz aqui? Ah. Olha, enche o saco também, viu? Agora já era, não pega mais. Eu vou. Depois que tiver um tempinho, eu abro uma live aí sem câmera. Resident, qualquer jogo aí, só pra testar mesmo. The stage is set. The green flag drops. Roadkill is about to blow. Snake lights him up. Shred is dominating the race. Snake jams into first. Roadkill was lost out there. Rip
about to blow. Snake wipes him up. Spin out. Snake should avoid mine. Na cara, né, que ia pegar na mina, né? Roadkill was lost out there. Snake wipes him up. Rip is about to blow. Já acabou? Em essa fase, mais uma. A do fogo e depois a do gelo. Roadkill fades into last. Ah, filho de rapariga, velho. Snake fades into last. Spin out. Snake was lost out there. Pega mais não, Shane. É nada que eu acertei. Mentira. Ai. Ai! O que matou foi aquela caída lá no início. Quebra minhas pernas. Roadkill. The green flag drop. Shred is about to blow. Rip fades into last. Roadkill is dominating the race. Shred was lost out there. Ah! Roadkill jams into first. Snake lights him up. Rip fades into last. Snake is dominating the race. Rip was lost out there. Snake is about to blow. About to blow. Snake is dominating the race. Rip was lost out there. Snake.
Let the carnage begin! Roadkill fades into last. Ah! What a fedeu se tudo. Make it the warp! Shred is dominating the race! Rift was lost out there! Rift's about to blow! Snake lights him up! Spin out! Roadkill is dominating the race! Snake, it's the warp! Rift was lost out there! Roadkill! The stage is set. Boom. The green flag drops. Roadkill is about to blow. Rift fades into last. Shred is dominating the race. Rift fades into last. Snake powers up. Rift is about to blow! Roadkill looks lost out there! Rift fades into last! O inferno! Shred is dominating the race! Roadkill is about to blow! Snake hits the warp! Rift was lost out there! Roadkill fades into last! Dominating the race! Snake lights him up! Shred fades into last! Ai, perdi! Ai, filha da mãe! Ixi, Maria. Rift scores a first place knockout! Snake finishes second! Roadkill takes a weak third! Shred is in another time zone! Let the carnage begin! Roadkill is about to blow! Rift fades into last! Shred is dominating the race! Spin out! Roadkill fades into last! Ah! Void mine. Agora não pega mais! Roadkill fades in the last. Shred is dominating the race.
Ai, parede maldita! Ah, agora eu não pego mais. Que merda, que merda! E aí, Fênix, beleza? O que você falou? Caraca, Rafa, pisa no óleo pra caramba. Faz parte. Tem que decorar a pista. Ui, pronto. The stage is set. The green flag drops. Shred is about to blow. Roadkill fades into last. Sai da frente. Aí, vai, quem mandou? Nossa, aqui deixar os caras sumir no começo, depois eu não pego mais. Ei, olha o maldito. Ei, olha o maldito. Errou! Ah, morri. Make
Ai, olha, maldito. Ai, caramba. Ah. E morreu. Agora já era, agora não pega mais. Estaca nitro agora. Última volta ainda. Só alguém morrer no finalzinho. Ah, morreu. Let the carnage begin. Roadkill is about to blow. Roadkill looks lost out there. Shred fades into last. Nick lights him up. Roadkill is about to blow. Roadkill fades into last. Roadkill looks lost out there. Nick is about to blow. No. Roadkill fades into last. Last lap. Roadkill looks lost out there. The stage is set. The green flag drops. Roadkill is about to blow. Eita! Snake lights him up. Eita peste! Rip was lost out there. Last lap. Snake is dominating the race. Snake is about to blow. Rip was lost out there. Oh, óleo. Ei, óleo. Caramba, meu, parece que eu nunca consigo decorar onde tá esses óleos, meu.
lá. Falando. Vai. Peguei segundo ainda. Roadkill. The stage is set. The green flag drop. Dread is about to blow. They lights him up. Roadkill is dominating the race. Ai, que merda. Eu não pego mais. Lapelam no nitro. Roadkill was lost out there. Spin out. Nate is dominating the race. Last lap. Roadkill was lost out there. Ah. Nate scores a first place knockout. Dread. The stage is set. The green flag drops. Shred is about to blow. Ouch! Ouch! Não é que essa fase aqui é fácil.
Roadkill is dominating the race. Snake lights him up. Shred is about to blow. Lost out there. Inferno. Snake powers up. Posição de óleo, viu? Roadkill is dominating the race. Last lap. Snake is about to blow. Roadkill. Na mãe. Let the carnage begin! Rift is about to blow! Snake lights him up! Snake jams into first! No! Quase eu caio. Oh, parece que o óleo me persegue também, viu? Olha, tá falando. Roadkill with Bloss out there. Shred jams into first. Shred fades into last. Last lap. Snake is about to blow. Shred was lost out there. Snake scores a first place knockout. Rip finishes second. Roadkill takes a weak third. Shred is in another time zone. The stage is set. The green flag drops. Shred is about to blow. Rift fades into last. Snake lights him up. Rift was lost out there. Snake is dominating the race. Rift was lost out there. Snake is dominating the race. Roadkill is about to blow. Last lap. Rift fades into last. Eita de acho. Tem um carrinho de bate-bate, mano. Ai, errei. Ai. Caramba, tá dormindo.
Rip was lost out there. Zink scores a first place knockout. Let the carnage begin. Roadkill is about to blow. Roadkill was lost out there. Rip down to the first. Zink lights him up. Zink is about to blow. Zink is dominating the race. Roadkill fades into last. Last lap. Roadkill was lost out there. Zink is about to blow. Ai, caramba, para não pesar um carro de bate-bate. Zink scores a first place knockout. Falta mais 200 para passar a fase. Suave. The stage is set. The green flag drops. Isso aqui é difícil. Roadkill is about to blow. Ai. É difícil, o cara apela no nitro. Não tem como ganhar. Roadkill was lost out there. Ai. Rip is dominating the race. Shred fades into last. Roadkill is about to blow. Puta de acho de. Ai, pegou a pontinha. Ai, olha o maldito. Ah, de novo. Dá pra ter ganho. Roadkill was lost out there. Snake lights him up. Como eu peguei? Sobe. Begin. Shred is about to blow. Spin out. Ah. Roadkill is dominating the race. Shred was lost out there. Sobe, cachorro. Quer saber? Eu já vou passar esse mundo aqui já. Opa, inscrição. Nossa, faz tanto tempo que eu não tenho inscrição aqui. Tojitas Game. Valeu, cara, pela inscrição aí. Levei até um susto agora. Tô tão desacostumado com inscrição, faz tanto tempo. Valeu. Out there.
last lap. Aí, parece carrinho de bate-bate. Vou vazar porque a próxima fase. Ah, não, droga. Ah. Próxima fase já tem o carro que eu quero. Valeu pela inscrição. Ah, do gelo agora? Era do fogo. Do fogo é a última, né? Bom, eu quero azul. Não, azul não. Você é louco, tio. Aí você faz azul, depois você confunde tudo com o gelo lá. Você fica perdidinho. Vai amarelo mesmo. Aí, ó. Super motor. Aqui é os tiros, né? 3 tá bom. Um pouquinho de nitro. Pronto. Por isso que eu guardei grana, entendeu? Agora. Taca-lhe pau, Marcos. Taca-lhe pau, Marcos, nesse carrinho. Taca-lhe pau. Aí, agora sim. Aí você compra o azul, você se lasca. Como sempre, vou dar uma de carrinho de bate-bate, porque... O carro tá andando pra caramba. Caramba, tô ruim, hein? Caramba, péssimo, hein? Butcher. Tô ruim, hein? Caramba. Ai, ai. Let the carnage begin! Butcher is about to blow! Rip dams into first! Caramba, meu, apelação da peste. Ainda bem que eu peguei esse aqui, porque o azul, cara, o azul aqui é 13, hein?
Last lap. Shred is about to blow. Familiar. Six scores a first place knockout. Shred. The stage is set. The green flag drop. Red fades into last. Butcher is about to blow. Nick jams into first. Nossa senhora, que apelação, meu Deus! Caramba! Let the carnage begin! Butcher is about to blow! Yeah. Rip jams into first! Snake was lost out there! Caramba, não tô chegando nada! Butcher! About to blow. Shred fades into last. Snake wipes him up. Rip jams into first. Shred was lost out there. Rip is about to blow. Last lap. Rip is dominating the race. Ah! Stage is set. The green flag drops. Hey. Butcher is about to blow. Shred fades into last. Ah, peste. Shred. Ei, caramba. Snake fades into last. De novo? Ah, tá brincando, né? Que eu travei aqui. Ah.
warp! Snake was lost out there! Bom, eu vou desligar. Essa vai ser a última. Vou desligar e... provavelmente amanhã eu trago de novo aí. Butcher is dominating the race. Shred jams into first. Snake looks lost out there. Last lap. Ai, merda. E eu usei o nitro. Ih, o cara também se prendeu aqui. De novo. Ai, droga. Aí. Que merda. Pronto, galera. Ai, chega por hoje. Vou fazer uns testes aí depois pra ver se eu trago do Play 1 aí de volta aí. Fazer um teste sem câmera aí pra ver se funciona. Beleza, galera? Valeu, fui!